Bom dia, meus amigos. Segunda-feira, né? Segunda-feira, 30 de agosto do ano 2021. Estamos aqui iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal YouTube. Hoje, gente, começou a segunda-feira aí com chuva. Chuva sempre é bem-vinda, né? Graças a Deus, a nosso Jesus Cristo, né? Nos abençoe sempre aí. E hoje, com essa chuvinha aí fica 100% mais ainda, né? Gratidão a Deus, nosso Pai Criador, nessa benção aí de chuva, essa manhãzinha de segunda-feira. Água aí, ó. Isso aí que é água, gente. É água limpa. Não é água de poço. Não é água de cano. É água calina, né? Através de Deus. Só tenho a agradecer. Sempre. Água é tudo, né, gente? É vida, né? Ninguém vive sem água. E esse é o vídeo dessa segunda-feira, iniciando nessa manhã, pouco mais de 10 horas da manhã, 10h40. E obrigado a todos que estão sempre nos assistindo aqui no canal YouTube. E, gente, aqui, ó, eu vou aqui mostrar aqui um pouco da estrada, né? Como é que está. Não, onde vai passar o asfalto, né? Mas hoje, segunda-feira, eu não vi nada deles trabalhando na pista aí. A estrada tá do mesmo jeito. Totalmente aí, ó. Chuva, viu, gente? Muita chuva. Amém. Deus, obrigado por tudo. Por mais um dia, por mais uma segunda-feira. Proteja minha família sempre, meus amigos. Esse vídeo, gente, é dessa segunda-feira, com chuva, né? Obrigado a todos que estão sempre nos assistindo. Meu amigo Gilene DVD em Estrela, né? Da lojinha Monte Coisas. Meu amigo Chico, Horácio lá em São Paulo. Ele e sua esposa Simone. Meu amigo Carlos Moura em São Paulo. Meu amigo Damião de Palmeira dos Índios. Seu Batista, seu Cícero. Todos aí, tá? Obrigado, gente. Esse é o vídeo dessa segunda-feira. Obrigado a todos. Espero aí que vocês gostem do vídeo. Quem é que não gosta de chuva, né? Amém, né? Deixa aí o gostei aí, deixa o like aí, compartilhe e comente. Até o próximo vídeo.